Lembrança, mas salve, tropinha! Sejam bem-vindos a mais uma live insana do Bronco. Eita, já tá bugando meu áudio. Agora vai, família, não é possível. Aquele salve insano, tropa! Sejam bem-vindos à live do Bronco. Fala, Billy Billy, Vitinho Alves. Seja bem-vindo, mano, e brigadão pela fogueira, mano. Tamo junto. Que Deus te abençoe sempre, seu mito. Tamo junto, mano. É nóis. Será que é essa Liz? Ah, não, tropa. Até hoje a Garena ainda não liberou nossas salas. Dá aquele CSzinho pra dar aquela aquecida. E aí, tropinha, como é que vocês estão, rapaziada? Espero que o áudio esteja suave pra vocês, tropinha. Meu fone tá um pouco bugado. Mas tamo aí, rapaziada. Daquele jeitão. Vai virar fazendeiro, doidão. Já lancei a G18-teira. Deixa eu aumentar um pouco o brilho, né, tropinha? Tem que enxergar. Ah, não consegui pegar ele por ali, mano. Cadê o outro, tropa? O outro me deu dano por aqui. Capa, doido. Cadê o capa? Corre. Ah, não deu. Ave Maria. Salve, Adenilson. Seja bem-vindo, mano. Brigadão pela fogueira. Tamo junto. De carros caros, já não ligo pro que falam. Tropinha, quem puder compartilhar a live aí, ó, vai ajudar demais, tropinha. Eita. Devo me levar a sério. Eu me sinto iluminado. Dos palcos pro mundo e sorrindo. Humildade desde o berço. A Denilson já chegou brabo, tropinha, lançando aquela fogueira insana. Como é que você tá, mano? Hoje é tudo no meu nome. Ó, o doidão desceu ali, ó. Já tomou zilhões, tropa. Aqui não dá, família. Não dá, mano. Quem mais vai querer tomar zilhões? Zilhões, mil... Ó, o safado lá, ó. Vem, doidão, vem. Mas não vai de favela, tamo na coisa.
Ó, veio ruxar. Ah, Costa, safado! Ah, não, mano! Tobi é o bebê, ô! Tô bem. E o bebê? O bebê tá suave, tropinha. Tá tranquilão, tá ali, ó. Daquele jeito. Graças a Deus, tá tudo tranquilo, família. E daqui uns dias nós sabemos se vai ser menino ou menina, tropa. Tenho fé. Falta pouco. Uf, Maria! Jebujão. Jebujão acertou milhões. Ah, agora tomou. Mas acertou milhões ali, tropinha. Ah, não chegou o outro, não chegou a tempo. Fábio. Fábio pro centro. Ah, o doidão. Aí não dá, né, tropinha? O cara tá dando várias rajadas e o maluquinho ali só tá. Taco, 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 não pego. Acerta o capa, doidão. Aí, Fábio. Eu acredito, Fábio. Bora, Fábio. Boa, garoto. Isso. Analógico zera. Ai, ai, ai. Boa, garoto. Olha o outro. Pega o cover, tira a arma da mão pra pegar o cover. Meu Deus. Agora o pai vai ter que imitar a tropinha. Agora eu vou ter que ativar o modo Senin da Aldeia da Folha. Aqui é de longe. Acredita. Posso jogar? Pode, mano. Já já eu abro o código de equipe aí. Vai, chega. Foguetão, fé que vai. Tropinha, quem puder compartilhar a live aí, ó. Vai ajudar demais, rapaziada. A querer colar. Jogou uma granada bem aqui, mano. O bicho é mal. Vou por baixo. O que você tá passando? Fé em Deus, você não vai passar mais. Ixi, aqui não dá mais pra subir. É safe, veio, doidão. Aí matou o pai, né? Põe a música. Já já coloco, mano. Já já coloco. Acredita. Será que hoje eu tô capudo de AW? Será que hoje tem 1100 do Bronxinho? Vai, chega, foguetão, fé que vai. E os venenos que cê tá passando. Mosquei, tropinha. Errei de novo. Olha. Cadê o capa bonito? Ah, não passei, tropa! Não passei ali, não acredito, velho. Não acredito, mano. Ali fiquei preso só pela cabeça. Fiquei preso pelo globo, tropa. Amanhã eu vou mandar mais fogueira. Beleza, Denilson. Brigadão, mano. Brigadão pela presença aí na live. Tamo junto. Tu vai ter que aprender a surfar. Subir demais. Não dá mais pra... Alguém tire. Brigadão, tropa, pela presença de geral que tá aí na live. Salve aí pro Denilson. Comentou aí pra nós trocar uma ideia. E quem tiver aí e não tiver comentado ainda, tropa, aquele salve insano. Tamo junto, brigadão pela moral.
Agora eu vou amassar a tropa. Vamos virar esse jogo. Vamos virar esse jogo, tropa. Não acredito que aquela hora eu não passei naquela brechinha. Ó, o cara vindo aqui, ó. Cadê, mano? Ele botou o gel ali e não veio. Olá. Ah, mano, costa de novo, mano. Esse jogo só tem costa, rapaziada. Sobe eu, time. Finalizei o meu, pelo menos. Meu time tava todo aqui, tropinha. E eu consegui levar a costa ainda. Não. Pula. Sai não, mano. Não acredito que eu fiz isso. Não acredito. Salve, Stephanie. Seja bem-vinda à live do Bronx. Nunca tinha vindo por aí, mas seja bem-vinda. Espero que esteja gostando da live aí. Acabei de fazer uma cabaçada, tropa. Não acredito, meu. Que merda, hein? Meu time deve ter ficado com raiva de mim agora, família. Os caras, maior esforço, maior frota pra me levantar ali. Eu faço uma coisa dessa bem na hora que a Stephanie chega aí, tropinha. Pra ver, mano. Vocês vão achar que eu sou boot. Né não, Denilson? A Denilson vai achar o que de mim? Da minha jogabilidade. Já vi várias vezes, homem. Sério? Oxi! Tô indo pra safe. Fiquei até impressionado. Sério mesmo? Tu mudou de nome ou alguma coisa assim? Ou faz tempo que não vem? Que não fala comigo? Que não comenta? Olha que mentira, que ali foi na cara, tropa. Ali era só na cara. Nossa. Salve, Diogo! Seja bem-vindo, mano. Diogo tá sumido também, Diogo. O que tá acontecendo contigo? Não, todo dia eu assisto pelo menos um pouco, mas não falo nada. Olha só, rapaziada. O que eu acabei de descobrir? Então todo dia eu vou mandar um salve pra você, mesmo que você não esteja aí. Que eu não vou saber, né? Se você tá aí ou não. Se você não comentar, se você não falar comigo, então vou mandar um salve pra você. Vou pegar... arma. Tô sem tempo. Eita! Tamo junto. Ludo! Agora... não, tropa. Ó o meu dano, pode ver. 1675. É abaixo da média. Tô treinando bastante, aí sim, mano. Brigadão pela fogueira, Diogo. E tropinha, hoje acabei de ver aqui, mano, que no campeonato solo lá, mais uma pessoa que eu conheço e admiro bastante não passou, rapaziada. Realmente tá extremamente difícil, mano, esse campeonato solo da Garena. Vamos lá, tropinha, vamos torcer aí pra dar certo pra nós. Eu ainda não sei a estratégia que eu vou usar, tropa, porque o cara que eu conheci aqui, mano, era bem mais camper que eu, tinha bem mais leitura de safe que eu, e acabou morrendo, tropa, cedão, tipo, porque tá todo mundo camperando. Então eu acho que eu vou fazer a estratégia inversa, tropa. Vou tentar cair no meio de safe no comecinho. Lutear o máximo possível e se vem alguém, tropa, largar bala na cara deles. Porque rotação tá dando B.O., tropinha. Família, quem quiser jogar aí com nós, código de equipe tá aberto. Só chegar. É louco, alguém é louco. Código de equipe abertão aí, família. Só mais um é melhor.
Aí, tropinha, código na tela, quem quiser entrar aí, entre para jogar conosco. Posso jogar o código aí, doidão? Entra aí, doidão. Alguém tire ele de lá. Coisas que eu já vivi. Vive na eterna bad tree. Eu vou abrir aqui no PC, tropinha. A live no PC, né? Aí eu deixo sem som. E daí eu vejo quem tá aí comigo, né? Olha como eu sou um gênio. Entra aí, família. Falta só um. Vou espirrar, tropinha. Não é corona não, hein? É só um espirrinho. Cadê o Diogo, tropa? Diogo não entrou. Esperar mais um pouquinho, né? Vai que ele tá logando. Salve, Felipe! Tamo junto, mano. Seja bem-vindo a mais uma live insana do Bronx. Agora sim, tropinha. Agora eu tô vendo quem tá aí, rapaziada. Ó, um salve aí pra Stephanie, pro Adenilson, pro Nando, Rosilândia Uzumaki e pro Felipe, tropinha. Obrigadão pela presença de vocês aí na live. Ó, o Diogo! Chegou o Diogo! Aceitei, cadê ele? Tropinha, acho que o Diogo não pode jogar CS ranqueado, mano. Não acredito que ele fez antes de esperar. Ele não tá aqui, tropa. Ué, eu acho que ele não pode jogar, tropa, porque eu aceitei, ele não entrou. Se tiver tomado ban, você me fala, doidão. Aí, se não tiver, nós vamos na próxima. Vou colocar uma música aqui. Obrigado pela fogueira, Rosilândia Uzumaki. Eita! Agora sim, tropinha. Arrumei aqui, agora eu consigo ver quem tá aí com nós. Aí, Stephanie, agora quando você tiver, eu vou saber. Nandão também tá. Felipe, Diogo. Ixi. Mãe, que miséria de lag é esse? R$500 milhões de aplicativos abertos. 500 milhões. Milhões de apps abertos, como é que não vai ter lag? Meu, para de travar, doidão, tu para. Pera aí, rapidão, família, vai dar bom. Tô proibido de jogar CS. De novo, mano? De novo tu tá proibido? Que tu fez dessa vez? Quitou? Minha vida é você. Desse teu amor. E eu quase fui banido também, tropinha. Recebi uma mensagem lá de inatividade. Se eu continuar com inatividade, eu vou ser banido. Mas o problema é, olha, peguei, comprei uma Famas. Toma, de águia.
uma diária, não quita não, doidão, senão tu vai ficar sempre proibido de jogar, e é osso, mano. Joga bastante clássico aí, quando você puder jogar, você me dá um salve. Onde o cara tá, família? Andando na... por fora do barco. Vê se não é um... Mano, esse menino aí é um... merece um cascudão, tropinha. Aí, ó. Subiu. Ô, miserável. O miserável é um gênio. Salve, tio. Você me liga. Salve, Nanderson. Seja bem-vindo, tropa. Seja bem-vindo à live, maninho. Tropa, esse daí, ó, é o Sharkzeira que tá mitando aí no X-Treino com nós. Shark foi recrutado aí, tropinha. Ele e o Arlip escalados aí pra ajudar eu e o Nandão lá no X-Treino dos streamers. Bronx, quando vai ter webcam? Mano, sabe que eu não sei? Que eu queria muito, tropinha, poder ter um PC top já pra fazer as coisas com webcam, mas infelizmente minha situação financeira não está nada fácil. Então não dá pra ter webcam ainda, tropinha, ainda, mas é só questão de tempo, família, eu acredito. Nossa, família, ele é muito capudo o que tá ali, ó. E me desespero. Já me viu, mano. Lag da pomba, ó, mano. Eu acredito, é isso aí, tropinha. Já, família. Era pra eu ter pegado um PC agora, no final do ano. Meu pai falou que ia me ajudar a pegar, tropinha. Mas, o dinheiro que a gente tinha não foi suficiente, família. Infelizmente, não dava pra montar um PC adequado pra fazer live. E também eu não queria pegar um PC que eu ia ter que colocar um monte de peça. Porque, como vocês sabem, eu não tô podendo colocar nada, né, tropa? Nem Dima eu tô colocando porque eu não tenho dinheiro. Então, ia ser meio que... se eu comprasse um PC e precisasse trocar peça, ia demorar o mesmo tanto de tempo, porque não ia dar pra... ai, caramba. Mano, esses caras tá muito, muito capudo, família. Ou eu que tô lagadão. Essa música é boa. Aquela lá que tocou, agora nos... mata logo, que eu tô lesado nessa partida. Coitado do meu time. Coitadinho do meu time. Moça, pegou o dinheiro? Não sei se tá funcionando. Eu achei que eu bebia bem. É, mas tava errado. Se envolve com a mulher. Vou jogar de novo com eles, tropa, porque eu não estou satisfeito com essa partida. Como assim? Oh, eu amo a cachaça, sem decidir, bebê. Você tem duas opções. Cadê os outros, tropinha? Eu queria ter um PC igual aquele que tem na cabine de
Eu nem tropo, aquele PC ali deve ser o preço de um carro. Entra aí, família, pelo código de equipe. Diogo, não dá pra tu jogar agora, mano. Sua denúncia não entrou ainda, tropa. Como vai ser? Oi, oi, cachaça. Salve, Josias. Seja bem-vindo, mano. Aqui é o Tobin. Salve, Tobin, então. Não tinha visto, mano. Seja bem-vindo. Vou começar, tropinha. Eu vivia na solidão, você tem duas opções. Nossa, eu sou muito... Nossa. Sou muito cover, tropinha. Eu canto muito igual, família. Muito igual. Porque o pai consegue atingir a qualidade dessa música. Hoje tem X-treino, rapaziada. Daquele jeitão. Tô dando aquela aquecidona aqui. E família, lembrando que hoje, quem quiser tirar X1 aí, tropa, só criar a sala e dar um salve aí que a gente vai, tropa. Hoje é dia de aceitar os desafios. Hoje é dia de jogar X1, tropinha. Ou se vocês quiserem criar a sala também, rapaz. Eita, tá um loop infinito nessa música agora. Eita, já deitou um ali, mano. Deitou mais um. E eu tô de M500. Oh, meu Deus. Eu não tô entendendo porque eu tô com esse lag, família. Bruno, se eu te desafio falar assim pra todo mundo, aí não dá, né, pai? Vai que os caras pedem alguma coisa aí que... É meio embaçado. Aí vai ser embaçado, né, tropinha? Vai que o cara pede o canequinho aí. Aí eu... Ele tá no... O bagulho aí, tropa. Ele vai ficar meio constrangedor, né? Tá doido. Os caras pedem pra deletar minha conta, eu dou um cascudo nele. Oh, meu Deus, cadê a Sense? Um dia eu dei um capo assim, família. Em 94. Quando eu era capudo. Quando o problema de visão não me afetava ainda. Mas agora eu sou meio cego. Pegada. Sai aqui na minha frente, vamos te dar um pim. Um cascudo. Vai ser só um cascudinho, rapaz. Só uma. Oi, nem pegou, mano. Será que eu tô bugadão na base? Não tô dando dano em ninguém? Tô não. Chega, o Gustavo solto. Cheguei, Bronx, coloca contra o squad uma vez. Tô jogando contra o squad, doidão. Tu não tá rindo, não? Zoeira, mano. Eu vou colocar uma pra nós jogar. Mas vê se não fica quitando aí, viu? Se a próxima vez que eu chamar você, você tiver quitado, não vou jogar contra o squad coisa nenhuma, não. Vou dar uns cascudos em você que fica quitando aí, abandonando o time. O que ela quer? Tropinha, salve aí, ó. O Josias, que na verdade é o Tobi, que na verdade é o Gabriel. Pra Stephanie, pro Diogo, pro Rosilandes Zumac, pro Gustavo Souto, que chegou agora. Tamo junto, tropa.
Obrigadão pela presença de vocês aí na live. É um pouco na minha brilha. Tá muito. Chegou um coquinho gelado aqui, tropa. Obrigado, mozão. Você é tão linda. Olha, ainda eu deito, tropa. Porque ele safado, mano. Só telador. Ó o abandonado aí, ó. O quitador. Por isso que os caras banem, ó. Quem quita. Porque afunda o time. Esses quitador safado, igual o Diogo. O quitador safado. Bronze, o que você acha sobre o Bermuda remasterizado? Eu agora acho que tá lagando agora. Imagina quando tiver remasterizado. Vai lagar tudo aqui pra mim. Tô é com medo. Ei, Bronze, ontem eu peguei todo o teu loot. Ô, Zé Lutinho aí, tropinha, safadão. Não tem nem vergonha de falar que roubou meu loot. Eu quero é ver, doido. Agora se tu pular perto de mim com esse negócio aí de telar, tu vai se lascar, que eu vou dar um cascudo. Vou botar uma mina assim, ó. Aí tu vai cair na mina. Aí tu vai falar assim, ô, Bronze, botou uma mina no meu carrinho. Eu me mandei ficar me seguindo, me perseguindo. Ai, mano, cadê o capa, doidão? Ah, tem costa, mano. Esse jogo só tem costa, velho. Oh, o cara tava com medo, tropa. Porque o pai é ofensivo, o pai não deixa. Acho que o meu celular não vai mais rodar o Free Fire. Será, tropinha? Eu fiquei sabendo que muita gente vai perder o privilégio aí de jogar por conta disso, rapaziada. E tá ficando muito, muito pesado. Mas me disseram que eles também estão trabalhando pra deixar o Free Fire mais leve. Ó, safado! Nossa, esse lag tá matando, família. Não dá, velho. Você acha melhor que todo mundo? Vou acabar. Vai acabar só pro emulador. Tropinha! Vocês não acreditam que eu vi hoje. Aparentemente, vai lançar um Free Fire pra PC, tropa. Vai acabar emulador. Vai lançar um Free Fire específico pro PC. Vamos ver se. Como vai ser, tropa? Vamos ver se vai ser de acordo aí. Mas é quente, família. Foi fontes confiáveis. Tu é do baralho. Credo! Eu esperando o Bronx me dar gel ontem, eu ia te dar um cascudo. Tá andando atrás de mim. Ainda soltei gel ainda. Soltei dois gel. Que eu sou uma pessoa boa. Não sou uma pessoa ruim. Soltei dois gel pra ver se o cara saia do meu pé. Tava quase. Sai do meu pé, chulé. Toda esquina que eu virava, o cara tava lá, mano.
Vamos, se você quer a minha sense. Oxi, qual celular que tu usa, doidão? Tropa, eu não sei se a live tá bugando ou se é meu celular. Olha só, que legal. Mas tá dando um lagzinho. Nossa, mais um centímetro. Ah, doidão. Tu vai morrer antes de eu te salvar, mano. Ah, mano, como esse cara veio pra cá, né? Ele teletransportou, é hack. Oh, meu Deus. Eu não acredito nisso. Joga comigo, tu vai ver os capas de águia. Tropa, eu vou reiniciar aqui de novo. Vamos esperar uma cota. Aí vamos lá, vamos abrir o Frifas com a calma, né, tropinha? Bora ter calma, bora rezar aí pra dar tudo certo. Cadê as músicas que nós ouvia, tropa? Vou chamar, tá? No conto. Calma aí, doidão. Deixa eu reiniciar aqui. Calma. Tenha paciência, doidão. Bora com calma, igual baiano. Vida faz isso. Ok. Agora vamos fechar tudo com calma. Com calma, família. Eu disse calma, rapaz. Oh, meu Deus, é todo mundo ao mesmo tempo? Nossa, salinha do Nando, tropa. Tô jogando a sala do Nando, família. Vamos ver o que é. X Factory, qual vai ser? Salinha do Nando, tropa. Todo mundo Factory. Eu acho que é só soco, tropa. Pera aí, rapaziada, que me chamaram aqui meio... Nem rápido, vocês viram, né? Eu acho que é X-Soco, família. Eita! Não sei se posso convidar a tropinha. A sala é do Nando. Ô, Gustavo, não vai clar não, ele não deixa habilidade não. Vou picar porrada em todo mundo, família. Vou chamar. A última vez ele deixou, né, tropinha? Entra aí, família, mas entra rapidinho. Eu quero é ver, família. Eu vou picar a porrada na cara de vocês. Eu quero... De nada, mano. De nada, de nada, de nada. Da última vez ele deixou, né, tropinha? Não é possível que ele ache ruim dessa vez. E eu acho que ele tinha falado a senha, tropa. Eu não vi a senha. Quem vai ser o primeiro a levar? Só soco, né? Só soco. Tem que cair em cima de faca, tropa. 500 de vida, habilidade de personagem não, carregamentos não, eye drop não. Aí, tropinha, não vai ter nada, rapaziada. É só soco. E eu quero é ver quem vai me matar, tropinha.
Se vocês virem todo mundo me seguindo, vocês vão se lascar, que o pai é chato no soco. Olha, tropinha, x-soco, todo mundo em cima de faca, não vão trollar a sala do Nando, tropa. É 1, 2, 3 a senha? Vou matar o Bronx. Oh, meu Deus, vocês, em vez de me apoiar, família, fala assim, ah, vou proteger você, Bronx, eu vou ficar com você, vou ficar do seu lado, vamos matar todo mundo, vamos dar o buia. Já fala, vou matar o Bronx. Rapaz, rapaziada, pra que esse ódio no coração contra a minha pessoa? Eu sou uma pessoa tão boa. Eu vou matar o Bronx. Rapaz, dá um medinho, hein, rapaziada. Todo mundo querendo vir me dar soco ao mesmo tempo, vou ter que pular de faca. Não pode fazer amizade, tropa, não pode. Eu quero é ver. Quero é ver quem é que vai vir na minha direção, querer me matar de vocês aí. Eu vou gravar o nome, depois nós temos uma conversinha. Bruno, você conhece o Baiano TV? Não conheço nenhum baiano, não. Mentira, tropa. Conheço um monte de baiano, mas nenhum é Baiano TV. Aí, rapaziada. Começou, família. Começou mais um X1 aí, insano. O X-soco, eu quero é ver quem vai vir aqui, vai tomar só o famoso. Pum. Eu só vou mirar assim, ó, só no globo. Ó, aqui, ó, isso aqui é mais fácil de acertar, tropinha. Já foi 210, 310, 340. É um cara do YouTube, ele joga Free Fire, mas também é humorista. Mano, então eu acho que eu sei quem é. É um cara que fala capa dos deuses? Eu acho que eu sei quem é, mano. Eu vi um vídeo de um cara baiano mesmo, mas eu não, eu vi no meme. Ele falando capa dos deuses. Capa dos deuses. Dudes, carreiro. Sim, é esse. Nossa, tropa, ele é da hora, mano. Ixi, não vai dar pra cair. Ih, tropinha! Uhul! Bora aqui, bora dali que dali! Quem vai ser o primeiro a levar um cascudão? Poxa, será que eu não vou conseguir cair lá, meu Deus? Oh, meu Deus! O cara já caiu ali em cima da caixa d'água. Eu já vou correr, tropinha, que eu tenho certeza que já vai vir nego aqui querendo me acertar. Sai, doido, sai daí. Eu gosto de correr. Role, role. Já esquivou. Olé! Ó, ó a renca, ó a renca, tropa. Ó a renca, presta atenção. Sai daí, doido. Ai. Cabeça de pomba. Ave Maria. Cadê, tropinha? É gírias, gírias comuns. Comuns. Oh, abaixou, safado. Abaixou, tropinha. Então vou correr. Corre. Ave Maria. Esse aqui é o Nando, tropa. O Brasil acho que é o Nando. Vocês estão querendo coisa contra mim, colocando gelo na minha cara? Toma, deu um soco em um. Não foi na cara, mas foi um soco. Uia! Vem!
Ave Maria! Sai, chulé! Sai do meu pé, mano! Ó, agora eu vou pegar aqui. Você traíra. Ai, errei. Ah, levei mais um, mano. Vem então, de frente, vem de frente. Vem de frente, doidão. Não, não vem não. Vamos embora, corre. Não tem a logo, família. Olé, todo mundo foi lá achando que ia pra lá. Eu vou continuar correndo, tropa. A perseguição tá insana. Ó, já tomou 110 ali. Tomou 110 ali. Toma. Toma. Agora vai ser só mãozada. Ixi Maria, levei duas. Agora vai ser só mãozada no pé da orelha. Ó. Ai, coloquei o gel errado. Fica aí. Ui, sai. Fica no meu gel, doidão. Ai, o gel pretinho. Tá juntando tudo em você. Oxe, parece... Ixi, sai, doidão. Pilantra, véi, safado. Mata outra pessoa, mano. O cara vem me seguir. Eu tô parecendo aquelas cachorras quando tá no cio. Rapaz de gente... Olha só, tropinha. Sai, não tem sai. Como... Eu debatei assim, né? Foi... Sai daí, doido. Olha, era tática. Não, não dá, família. Esse cara tá me perseguindo. Eu queria saber quem que é esse pilantra que tá me perseguindo, mano. E por que que meu pinguim não caga mais gel nenhum? E o dele cagou 50 gel pra ele acertar em mim. Olha. Como tudo? Tô com 20 de HP mesmo. Tô com 20. Ai! O Giovanni sabia, tropa. Fica me perseguindo, mano. Ostelador safado. Fica me perseguindo, mano. Salve, Ganso. Seja bem-vindo, mano. Obrigadão pela fogueira. É ostelador, tropinha. Não dá, família. Os caras ficam me perseguindo. Eu sofro toda vez. Por isso que os caras ficam falando: joga, Bruno. Já jogar. Joga aí. Pra vir me matar dessa forma. Vamos ver se o Shark vai matar alguém. Além de mim. Ficou me perseguindo, tropinha, a partida inteira, mano. 15 cara. Tava quase cantando. Lá vem o homem macaco correndo atrás de mim. Eu sofro, família, nessas salas assim. Ó, o Shark pulando. Mas vocês viram ali, tropinha? Quando eu tava com 20 de HP, nego veio no muro, logo levou dois, levou 110 ali, tropinha. Se vem mano a mano, um de cada vez, eu queria ver me deitar, tropinha. Porque o pai é chato no box. Xuxa, deu aquela esquivadinha ali, tum, tum. 110 em um, 110 no outro. Bruno, você tem as coisas de botar no lobby? Que coisa, mano. Que coisa de botar no lobby? Fala aí. Tropinho, eu tô comendo um negocinho aqui. Se vocês escutarem uma mastigação, vocês não ligam, não. Qual coisa, mano, de botar no lobby? Fala aí pra mim, doidão. Coisa que pode vir Dima. Ah, não tenho, mano. Presente lá, então não. Eu tirei essa coisa da lama. Não tinha nada, agora tenho fama. Ah, tropinha, eu morri dessa forma, rapaziada. Todo mundo me perseguiu, eu achei injusto. Injusto demais, família.
Tô vivo. Ah, mano, eu não consigo te esperar. Só se você matar o Shark. Ó, o Pitbull deu uma cacetada no Shark. Aí, Shark safado. Morreu. Morreu o Pitbull. O Pitbull pegou o Shark aí, ó. Bagaçou. Deu uma porrada no coco do Shark. Eu devia ter mudado a minha skin, né, família? Eu mosquei. Colocado uma skin bem zoada de boot, aí ninguém... Todo mundo ia falar, será que é o Bronze isso aqui? Acho que não. É sala? É, tropinha, sala do Nando. Nós participamos da sala do Nando aí. Joga na conta. Todo o meu cash. Sempre lidando com flash. Acostumado. Não ia fazer diferença. Eles estão te telando. É verdade. Miserável, um gênio esse Gustavo Solto. Oh meu Deus, o menino é muito inteligente. A inteligência dele é mais de 8 mil. Eu mosquei, tropinha. Não faz diferença, né, se os caras estavam me telando. Esses safados pilantras. Oh meu Deus, o miserável é um gênio. Isso nem a metade, já tá falando. Tem a viver que eu nunca vivi. E o quê? O quê? O quê? Ando fazendo dinheiro. Nove mil? E aí, Rafa, o Giovanni te matou e eu matei o Giovanni. Eu vi que ele me matou telando você. Achei esqueci. Então, vocês caras me perseguindo, seus bandos de pilantra. Vocês têm que me ajudar, doidão. Fica me perseguindo. Olha aqui, tropinha. Eu uso óculos no show porque elas querem. Aí, deixa eu colocar na parte correta. Ah, os caras tá lá embaixo agora, vou sair, tropinha. Bruno, como é seu verdadeiro nome? É Arnaldo, mano. Meu nome é Arnaldo. Você não sabia não que meu nome é Arnaldo? O miserável é um gênio? Cadê a música sumiu? Não, tô sabendo agora, é Arnaldo, mano. Arnaldo Naldo. Tropinha, vou jogar um CS. Um CSzinho. Cadê todo mundo? Que elas querem minha alma. Eu não vejo a hora da Garena liberar as 10 salas pra nós fazer uma sala.
me chama pra sala, mano, eu não tava fazendo sala, não tô fazendo sala. Quem fez a sala foi o Nando e chamou nós. Porque o Nando é zica. Tô vivo demais. Ainda tá vivo. Nossa, o que tem, mano? Não vou ficar telando você. Casa da Salada, qual pepino? Não me incomoda. Quem me incomoda? Agora. Vai, tropa. Agora tá. Demorou muito essa sala. Alguém tá trolando, mó lagado. Olha. Eu acho que tem troca alguma coisa, mano. Tem alguma cena mal lagada. Ó, tão me ligando, tudo da hora. Nove kits, Ave Maria. Tá demorando muito essas 10 salas. Tropa, eu nem sei se vem, mano. Falar pra vocês que eu já tô ficando até meio desanimado. Se vier, é bom, mas se não vier, eu vou ficar chateado porque eu fiquei esperando, né, tropa? Aí a gente fica meio chateado, mas fazer o que, né? Se eles não quiseram, se liberaram pra outras pessoas, não quiseram liberar pra nós. Mas que é ruim é, tropa. Se eles falar que não vai liberar pra nós, por que que eles liberaram no... pra outras pessoas lá, tropinha? Ou pra outro ser... Ah, tropa. Não acredito, mano. Acho que tem alguém me ligando. Só pode. E tá no modinho lá que não perturba. Então a pessoa liga... Fica bugado. Falei que tinha alguém me ligando. Cadê, tropinha? Não matei ninguém ainda, mano. Se o lag deixasse eu jogar. Rafael, fala pra Asmin que o Ica disse que deixou a chave no mercado. Que é pra ela ir trabalhar amanhã. Ouviu, mo? Sua mãe falou pra você... Que o Ita deixou a chave no mercado. Pra você ir a boiô. Bronzinho, um vídeo que um servidor gringo dava pra trocar o token de tudo por sala. E também dava pra ganhar o Alok em evento de login. Ah, tropa. É que, tipo assim, ó. Vou falar pra vocês qual que é a real. Qual que é a real mesmo. Tem servidores, tropa, que é mais difícil as pessoas gastar um dinheiro. Daí a Garena vai e libera umas coisas de graça pra eles, pra incentivar eles a gastar dinheiro. Aqui no servidor do Brasil, tropinha, qualquer coisa que a Garena coloca, a gente vai lá e paga de boa, tropa.
paga sem nem pensar, família. Aí os outros tropinha que não pagam, que dão mais valor ao dinheiro do que nós, eles dão coisa de graça para incentivar as pessoas a gastar. Aqui a gente não precisa ter esse incentivo, porque muita gente já gasta. Muita gente já vai lá e gasta. Aí fala assim que a galera dá coisa porque a comunidade de Free Fire não tem condição de comprar as coisas. Mentira, tropa. Mentira. Ela dá porque ela quer incentivar as pessoas a terem aquele bagulho de ter coisas no jogo, pra elas poderem gastar. Mas porque dá de graça, não dá não, tropinha. Ai, mano, que merda, mãe. O ruim é que quando eu fico lagado, tropa, fico prestando atenção no lag e não presto atenção lá onde tá os caras, não onde tá nada. Logo hoje que a live vai ser curtinha, tropa. Já já vou precisar encerrar porque vai ter X-treino. E eu ainda tenho que fazer umas coisas aqui em casa. Antes do X-treino. Aí eu vou ter que encerrar mais cedo, família. Mano! Olha. Mas espero que na hora do X1 não esteja tanto lag assim. Que esse lag seja... Ó, oh, tava jogando granada. Olá, cadê meu time pra ajudar? Aqui, tropinha, só bastava mais um cara só, mano. Só mais um. Só mais um cara pra vir aqui fazer a boa. Quando acabar aqui, vou pra Twitch. Tu tem conta na Twitch também, tropa? Caramba, mano. Eu tentei fazer live lá na Twitch. Aí, o que aconteceu? A buia parou, mano, de deixar a gente fazer live aqui e lá. Mas eu fazia na Twitch também, mano. Tem até um canalzinho lá na Twitch. Fazia live na Twitch, tropinha. Mas a buia não sei por que parou de deixar, né, fazer live lá. Gander foi o Sam, morri pro gás. Ô, louco, como tu morreu pro gás, mano? Olha. Tô perdendo muita estrela, família, mas é por conta do lag. Usar de novo. Oh, não tem nada aberto. Vou limpar. Isso aqui hoje de manhã, tropa. Já tem tudo isso de novo, mano. Salve, Unuzinho, seja bem-vindo, mano. Tô tentando aqui, ó, fazer um bagulho pra não ficar tanto lag igual tá. Bruno, você só entra no jogo quando vai fazer live, né? Não, mano, eu entro... Às vezes eu entro de manhã, mas só que... Tem muita coisa pra fazer, vim pela lenda. Salve, Nandão, seja bem-vindo. Tropinha que tá vindo pelo Nando, sejam bem-vindos aí, rapaziada. Obrigadão pela presença de vocês. Tamo junto. E direto, tropa, fico sofrendo com esse lag, mano. E algumas coisas, tropinha, não abro, porque eu deixo pra abrir na live aí, pra perguntar pra vocês como funciona. Vamos ver, tropa, se agora dá bom.
Vim pelo Nando, aí sim, tropinha, obrigado, mano. Você completou o evento das partes? Eu nem abri, tropa, nem abri, mano. Eu te matei na casa L, rolou. Ah, não, não sei quem era o cara que eu matei na casa L. Tropinha, eu morri, os caras ficam me perseguindo, mano. Os caras ficam correndo atrás de mim, rapaziada, vocês acreditam nisso? Pode não, doido, eu tô sendo perseguido, mano. Ei, Nando, tu falou na tua live que os caras tinham que me matar, era? Tinha que ficar me perseguindo? Foi a minha skin, tropa. Minha skin tava manjada. Olha que lag do inferno, tropa. Na moral, rapaziada, ficou pistola, mano. Essa merda. Olha. Você ainda deu um soco. Tropa, eu dei vários socos. Mas só que... pedi alguém. Olha, papei alguém. Papei mais um. Agora eu morri. Mas papei dois, família. Papei dois sem querer, mas... fazer o quê? Codiguin! Onde eu vou ter codiguin, tropinha? Vocês vão ver. Eu e o Nando vai estar cheio de codiguinho pra mandar nas lives. Não vai demorar muito não, hein, rapaziada. Ui. Ô, Nando, tu tá me ouvindo aí, mano? Dois tiros para o alto. Não foram pegos no ato. Já já nós se encontra do outro lado. Isso é fato. Acho que o Nando não tá me ouvindo, rapaziada. Cadê os pilantra? Esses caras sacanas só vêm por aqui quando eu não tô, mano. Olha. Oxi. Como esse gelo saiu aí, tropinha? O gelo tá com vida própria? Vai, doidão. Pode ir. Te dou cobertura. Não era pra tu ir assim, né, doidão? Ah, tinha dois. Meu IDD, brigadão pelas fogueiras, Nando. Mano, fala aí, Nando. Ô, Nando, queria falar pra tu, mano. Hoje eu vi no canal do Jader Legend, que é um cara que eu assisto, que ele também não conseguiu, mano, passar na seletiva, porque tá muito treta, velho, ficar em segundo. Não, depois eu vou assistir a partida que ele postou no YouTube, mas também não conseguiu passar, mano. E várias pessoas... que eu tô vendo no Instagram também não conseguiram passar, mano. No Majestade. Tá difícil demais, tropa. Cê é louco. Foi legal a sala. Foi top, tropinha. Nando me chamou aí. Ainda bem que eu tinha relogado, mano. Ainda bem que eu tinha relogado, tava relogando, aí o Nando chamou. Sei que geral marcou... eita, bexiga. Geral marcou minha cara e ficou... última sem fechando, tinha 20 na minha. Ave Maria, tropa. Aí, última safe com 20 pessoas no solo, tropa. Imagina. Pra quem quer ficar em, quem precisa ficar em segundo. Bronx, você tem guilda? Tropinha, eu sou da GW.
Gol de Artinho. E tamo aí, família. Sorte que tava na guarita. Aí sim, eu acho que eu vou pegar do mesmo jeito, tropinha. Vou ficar chocando numa guarita até o final, mano. Porque não dá, rapaziada. Duas pessoas que eu vi são muito boas de rotacionar e de ver safe, tropa, de campeirar. E não se deu bem, tropa, não se deu bem. O esquema é cair no meio de safe já. Ele tá pegando o meio da safe, porque se for demorar, tropinha, se demorar um pouquinho, os caras já vai vir regaçando. Oh, meu Deus. Salva ele, quem tem gel. Sai, não trava não. Oh, mano, finalizou o outro. Sai, doidão. Muito pouca vida, mano. Achei um carro preto pra rotacionar. Ai! Eu não vi, tropa, como foi a partida do Jader. Ele gravou do começo ao fim, mano. Eu vou ver e vou falar pra vocês. Mas ele joga bem, tropa. Ele tem um canal no YouTube. Não sei se vocês conhecem o Jader Legend. Eu assisto as aulas dele, tropinha. Ai, droga. Mas não podia gravar. Ele gravou, tropa. Tá no YouTube, velho. Ué. Tá nas regras do Majestade do Solo. Ué. Eu não vi, tropa, as regras. Não vi, não, nem olhei, Nandão. Mas ele gravou, rapaziada. Acho que ele já colocou, já postou no YouTube. Porque ele foi eliminado, né? Se ele fosse... Se ele tivesse passado, acho que ele não ia postar, não. Bronx, é biscoito ou bolacha aí onde você mora? Ah, tropinha, depende. Biscoito é aquele negócio de polvilho que vende nas estradas. E bolacha é aquele que você compra no mercado, aí do dia com recheio. Ou tem aquela. Se não tem recheio, é biscoito. Se tem recheio, é bolacha. Aí, o Pablo. Ave Maria. Tu mora onde, Pablo? Fala aí. Tô muito lagado. Não matei ninguém, tropa. Pode ver. Matei três? Ah, é. As papadas, monstra. E se não tem nada? Se não tem nada, é nada, né, doidão? Olha, já mataram um, meu Deus. Como que os caras conseguem, família, morrer assim? Olha. Credo! Tomou trilhares de trilhares. Vou jantar, já volto. Mas tô na live aí sim, maninho. Bom rango pra ti. Eu tô jantando aqui, tropinha. Enquanto eu tô jogando. Enquanto eu estou fazendo live. Tô comendo um negocinho aqui, doido. Me chama eu. Ô, Diogo! Diogo! Tá me ouvindo, Diogo? Ganhei uma estrela, graças...
Olha, 931 de dano. Só dei dano no último cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver que horas são. A tropinha, 8h17. Vou jogar ranked. Vou jogar ranked solinho, porque senão não vai dar tempo de jogar depois, tropa. Porque eu vou jogar um X-treino, né, rapaziada? Não tá carregando meu celular. Comendo um negocinho. É um negocinho. Tropa, meu celular não está carregando. O ruim é que se eu ficar jogando com o bagulho assim, ele vai desligar do nada. E vocês vão achar o quê? Ah, o live caiu. Aí caiu, na verdade, tinha caiu. Foi tudo. Aí, agora tá carregando. E o meu contra. Ô, oh, mano, depois nós joga, mano. Na moral. Porque senão não vai dar tempo de eu jogar um solinho aqui, rapaziada. Aí você está ligado, né? Tem que dar aquela aquecida. Olha, mas tá lagando, família. Se ficar lagando muito assim lá, eu volto pro CS. Ranqueado é mais BO, né? Eu perdi bastante ponto. Deixa eu ver o que estão falando aqui. Estão muito ativos nesse grupo do X-Treino. Tudo certo pro treino hoje, família. Eu queria jogar. Tem esse aqui na internet. Show de novo. Pensa no cara que tá mordido hoje, sério. Ixi! Um já não vai jogar o X-Treino hoje, tropinha, por conta de internet. Vamos ver, vou cair logo aqui na área azul. Vai, libera pra pular. Pula, pula, pula. Bravos cai na área azul. Ave Maria, tem muito brabo nessa partida, vocês não acham não? Muita gente caindo na área azul, família. Depois dessa, fui o único a colocar live. Vou colocar like. Eita bexiga, aqui já caiu uma família. Caiu uma família ali, tropinha. E eu não acho uma arma, acho coronha. Vou dar uma coronhada no cara mesmo. Ô, oh, Balbal. Vem, agora vem. Que papai tá de Balbal. Botei uma mina ali dentro daquela casa. Vamos ver, né, tropa? Se vai dar alguma coisa aquela mina ali. Futuramente pode ser que chegue um kill aí generoso pra nós. Ô, cara aqui. Saudades do tempo que eu dava capa. O cara tava parado, mano. Tá bexiga, quase morri. Ai, costa, safado. Até um tinha gelo e não usei, tropa. Oh, meu Deus. Máscara sombria, tudo bem? Tudo bem, você? Máscara sombria, que nome diferenciado. Vou jogar um CSzinho com o Diogo, tropinha. Time biscoito. Tropinha. É aquela, cada coisa tem sua coisa, né? Porque se não tiver recheio, é biscoito. Confundi, tropa. Todo mundo se confunde. Se não tiver recheio, é biscoito. Se tiver recheio, é bolacha. Essa regra aí da vida. Cadê o bonitinho? Bonitinho! Cadê tu? Modern Nilson. Máscara, você é de onde?
Aqui onde eu moro é bolacha, não bolacha, é bolacha. E o que que é saguadinho? Máscara, você é de onde? Acho que agora é de todo o Brasil, tropinha. Máscaras são essenciais. Com recheio é biscoito, sem recheio é bolacha. Olha aí, tropinha. São Paulo, SP na veia. Salve, Otávio. Cadê o Diogo agora, tropinha? Diogo tá doido pra não jogar uma clássica com ele, que ele fica quitando aí das ranked e aí se lasca, não pode jogar mais. Cadê tu, doidão? Salve. Salve, Brabox. Brabox. Occult Day. Essa é nova. Occult. Palavras em inglês. Leiam aí, tropinha. Minas aqui. Ah, Minas, tropinha. Bora da capa. Cadê o Diogo, família? O Diogo fala assim, eu quero jogar. E some. Finalmente. O bicho some, tropinha. Pra tentar me trollar. Dessa vez eu li, tropa. Que eu não tinha entendido, né? Eu não tinha entendido, né, tropa? Ainda repeti ainda, porque eu não tinha caído a minha ficha. Mas agora que ele falou aí... Agora que ele falou aí, finalmente, eu entendi. Eu lembrei quem que é, tropa. Que é o trollador, família. Safado. Fica trollando... Mas essa daí foi genial, mano. Essa daí eu vou anotar aqui. Pra usar futuramente. Ainda bem que ninguém percebeu. Sou potiguar do Rio Grande do Norte. Morei 4 anos em Minas já. Eu já fui em Minas, tropa. Já fui lá dar uma passeada. Quase morri de acidente de carro no caminho, mas foi legal. Não foi um acidente, mas podia ter morrido, né? Se fosse pior do que foi. Mas foi legal demais ir pra Minas. Andei até de trator, família. Achei que eu ia comer vários pão de queijo. Onde eu fui, nem vi pão de queijo. Bolacha vem no pacote de bolacha. E biscoito é com recheio ou sem recheio? Eu não entendi nada, mano. Como assim, mano? Bolacha vem no pacote. E as que... O incenso no pacote vem na onde? Porque aqui todas as que eu compro vem no pacote. Não é igual pão, vai lá na padaria, ô, dá um real de pão aí, vem num saco de pão. Aí você vai comprar, pô, dá tanto aí de laranja, vem num saco. Agora a bolacha, todas vêm no pacote. Bora X1, tu tem sala, maninho? Se tiver sala, pode criar aí quando terminar aqui, nós já vamos. Que tu me matou ontem, ainda tô meio pá. Eu sei dirigir trator aí. Sim, maluco, é brabo. Eu entrei no trator lá pra tirar umas fotos, rapaziada. Que eu sou baiano. Nunca tinha visto um trator de perto. Brincadeira, já tinha visto, tropa. Mas nunca podia entrar, né? Aí eu entrei no bagulho e fiz uma sessão de fotos contemporâneas. Pau! O que aconteceu com ele? Olha. Você quer perder no X1? Rapaz, quem é que entra no X1 querendo perder? Me fala. Me fala aí um cidadão que entra no X1 e fala, não, vou perder. Eu quero é perder, não quero ganhar não. O importante é a diversão. Cadê esse cara, mano? Vem pra cá, mano.
Mas você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo, tropinha. Tudo bem, Bruno? Tudo bem, Tony? Que você, mano? Como é que você está, doidão? Só quero achar o pilantra. Achei agora. Só quero não morrer pra ele. Alguém mata, por favor. Mas aqui no Nordeste é cheio de trator. Quando eu fui no Piauí, tropinha, eu vi uns trator lá também, mas eu não andei não. Não podia nem encostar perto. Oxi! O Diogo não atirou não, tropinha. O Diogo ficou esperando o cara matar ele. Mas rapaz, bichinho, o menino tá como? Tá piedoso. Tá com dó de atirar nos outros. E aí, Otávio, tu vai criar o X1 ou não, doidão? Fala pra mim. Bom, você já viu um cajueiro de perto? Já, tropinha. Mas era pequenininho. Nunca vi uns grandes que o pessoal fala que tem. Que tem por aí, não. Cara, tá deitando todo mundo ali, velho. É top. Black CDs. Salve, Lipe. Seja bem-vindo à live, mano. Como é que você tá, doidão? Vitória. E eu só correndo. Aqui no Rio Grande do Norte tem o maior cajueiro do mundo, em Natal. Aí sim, mano. É esse mesmo que eu já ouvi falar. Que é o maior do mundo. Top. Achei bonita as fotos que eu vi. A fumaceira no breu. E dos opalas queimando de pneu. E pro crime de otário, vi cinco pretos na favela virar empresário. Quando faz minha mãe já chorou, se o sorriso dela tá tão lindo, é que hoje eu posso te dar um abraço mais puro, um carro vestido. E se fosse por quem já falou que o moleque não ia durar, que trocou o revólver no amor, quis cantar rap e não quis estudar. Agora é chato. Achei que você tava de máscara. Sim, meio óbvio. Sente acelerada. Black CDs. Caiu, doidão. Ah, mano. Não dá pra jogar com o LeBron. Já avisaram que não vou poder participar de X-Ten hoje, porque trabalho na escola. Ave Maria! Aí sim, brabo. Ainda bem que deu tempo de terminar, mano. Faz essa escorra cedo, doido. Acorda cedo pra estudar, doidão. Senão você vai ficar como? Bruno, se você tem irmão, eu tenho um irmão, tropa, que é o Rodrigo, que cola aí, o Hulk. E tem uma irmã pequena, que é a Raíssa. Ela é pequena, tem 6 anos. No jet nada, nada. Daqui pra Riviera é quase nada. Muito grande como o nome do estado, né, Tonic? Ué? Não entendi. Não entendi não, hein, doidão. Tu tá levando isso aí na malícia. Menino brincando com os amigos. Mano,
Tá travando demais, família. Olha isso. Tropinha, meu fone zoou, agora parece que tem um coração batendo aqui. Ô, mano, roda o vento pra mim, pra me fazer fumaça aqui. 4 horas no trabalho só, era sobre o quê, doidão? Eu quero botar aquele toquezinho que fica na cabeça. Sobre o quê, esses trabalhos aí de 4 horas? É que eles davam tudo, tá ligado? Que tipo, dispara os alarmes, os vizinhos ficam sem dormir, e perguntando tudo, tá ligado? As meninas começam a se unir, e os caras se perguntaram, o que é que esse moleque... Não, doidão, pula aí. Agora eu vou poder revelar meu kit, pelo menos. Eu sei que tá chovendo inimigo, mas minha mãe tem poder de oração. Eu gostei dessa vida de calma. Credo, grudou só na cara. Aí, Otávio, você vai criar? Nossa, não vai criar, doido. Vai ficar só falando aí que me matou uma vez? Fazer um debate escrito sobre a reforma e contra a reforma do mínimo 2 folhas no Word. Ave Maria! Reforma e contra a reforma. Sai do meio, doidão. Pegou na canela. O cara tá parado. Eu errei tiro no cara parado. Já dá peito com o cara parado. É isso mesmo, tropinha. É que eu só mato em movimento, né, rapaziada? Eu só mato em movimento. Eu sou muito... Muito bravo. O cara tá aqui. Mano. Traduzindo o mundo. É, tropinha. Quando eu fazia trampos aí da faculdade, meu Deus do céu, mano. Tava descabelado, era 4 horas também, mas... Isso aí é doido. Difícil. Eu não tenho sala, desculpa. Olha lá, tá metendo louco, família. Sabe que melhor... Oi? Eles não vão salvar. Só não. Será que acerta o coco lá, tropinha? Ah, não tem granada, eu acho que eu tinha comprado, mano. Ó, o lag. Amarelou, bronzcão. Que é uma biscoitada nos inimigos. Ai, pai, que isso, miséria. Que isso, miséria. Só capa amarelo. Amarelo. Ah, não sou eu que falo, é o povo que diz. Ó, vou comprar agora granadas. Respeita, respeita, doidão. Pior que ele me matou ontem, tropa. Roubou meu buio, safado, mano. Por isso que eu quero x1 com ele. Xiii, Maria, doidão.
Feijão, isso, garoto. Moleque é monstro. O cara ali. Meuzinho. Ai, o lag safado. Mesmo lagado, o pai ainda conseguiu ter o controle. Tá aqui o outro. E o Luzinho! Olha! Olha, ponto. Um biscoito com suco de morango. Ai, pai, credo. Vamos ver se eu consigo. Tropa, eu não sei o que tá acontecendo de verdade. Era pra já ter parado esse lag. Mano, os caras não sabem chamar pessoal pra live, tropa. Olha aqui o bagulho. Hoje tem, hein? Live. Não entendi, mano. Hoje tem, hein? Live. Bota um coisa da hora, doidão. Vou falar pra mãe. Bicho safado, tropa. Eu não tinha visto o dedo ali, não, que o pilantra mandou. Aumenta esse grave e avisa na rua que só desligo de manhã. Vou voltar pro suave, vou voltar pro padrão pra ver se desbuga. Tu tá tão engraçado hoje. Tu tá com patati patatá abraçado com você. Não pode falar onde tá o patati patatá, né, tropa? Temos que respeitar. Respeitar o amiguinho na live. E no tapete da sala. Hoje tem sala? Tu tem sala aí pra criar pra nós? Quem tiver sala aí, tropinha, quiser criar, só dá aquele velho salve insano pra nós. Tá tão engraçado hoje. Ô, Garena, me dá minha sala. Vamos fazer sala. O pessoal gosta de sala, Garena. Ô, Akatobi aí, família. Chegou, doidão. Ah, tropa, esse lag tá me deixando como? Bugado, nem tô matando bonito. Mesmo sem visitar a Disneylândia. Eu quero sala, Garena. Eu também. E eu também. Todos nós queremos sala. Vamos reivindicar aí, tropinha. Pra Garena liberar pra nós. Olha. Sai, doido. Quase ceifou minha vida, mano. Quero saber quem é que foi que fez isso comigo. Que eu quero pegar ele, dar um ataque, uma pisa. Tá aqui ele, será? Será que tá aqui o pilantrinha? Tava não, rapaziada. Saiu daqui, mas eu vou encontrar ele. Nas curvas da vida. Acho que... Eita, bexiga. Mano, fala seu ID, eu não tenho você. Meu ID, não sei de cor, mano. Vou mostrar já já. Bronco, se você não dar biscoito com suco de morango, palhaço Witch vai estar em cima da cama. Não vai estar não, doidão. Aqui não tem nenhum bueiro perto. Como é que ele vai sair do bueiro? Se ele vir aqui, ele vai estar lascado. Porque os bueiros daqui é tudo entupido. Vai se lascar todinho. Vai chegar... Se o Wick fosse daqui de onde eu moro, tropa, em vez dele vir com balãozinho, ele ia vir com saco de lixo. É sério, rapaziada. O bagulho é louco. Ia vir abraçado com saco de lixo, tropinha. Não era com um balãozinho bonitinho vermelho, não. Era sacão de lixo mesmo, daqueles pretos. Cadê o capa?
matar pelo menos um, né? Aqui, finalizando. Oh, meu Deus, não vai nem na... Pelo menos o peito tá constando. Quem matou ele? De lá da base. O palhaço gari. É não, tropinha. Se ele viesse pelo método aí que ele veio, aqui ele tinha que vir igual o Papai Noel, por cima das casas. Porque se viesse por bueiro, pelo esgoto, ia tá lascado, família. Ah não, coloquei clássica de novo, não chamei o outro, mano. Vou até quitar, mano. Achei que eu tava jogando um ranked. Eu nem tenho o direito de pedir sábio, eu não assisti a live. Mas se, mesmo sem assistir, se todo mundo ganhar, você vai ganhar também. Eu assisti a live nos dois celulares, tropa. Então alguém aí não precisou assistir a live pra ganhar, porque eu assisti por eles. Pra você ver o esforço da pessoa, tropinha. Pra dar 1 milhão de views. Eu peguei o celular aqui do Bronx TV Comments e assisti a live, tropinha, em 2 celulares, pra quê? Pra poder contar os views lá, pra gente poder ganhar sala. Nossa. Esqueci de mandar o ID, rapazinho. Black CDs. Yo, meu mano, eu encanador. Outros lá. Olha lá, o pilantra. Já tomou famoso ali. Já tomei o famoso aqui também. Aquela família, um famoso de dá 297, o meu dá 60. Fala de hoje. Por que troll? Por que troll? Troll, troll. Troll não é aquele bichão esquisito? Grande de pedra? Outro. Garoto! Uma cama com... Tropinha, quando eu encerrar essa partida aqui, eu vou encerrar a live, família. Porque hoje tem X-treino e eu preciso arrumar umas coisas em casa ainda aqui. Pra tá livre na hora do X-treino, rapaziada. Eu ia abrir live mais cedo, mas não deu certo. Então... Já vou encerrar. Porque hoje tem que imitar no X-treino. Hoje a gente tem que jogar muito, família. Virou a tabela. Estamos em 8º. Com chance de conseguir primeiro lugar, tropinha, nas partidas de hoje. Então a gente tem que amassar hoje. Tem que pegar aí. Tem que dar um buia e matar bastante gente. Ah! Posso jogar CS agora. Aí sim, vê se não fica quitando, doidão. Se tu ficar quitando aí de novo. Logo vai ser louco, hein? Esconde e olhar, maluco. Atirou na minha cara. Ah, nazista, família. Ele é nazista. Olha que ele tem uma suástica no nome. É do meu time que tá uma suástica? Se for, que tá agora. É não, tropinha. É o nazista ele. Tem uma suástica no nome ele. Ai, tomou um famoso ali. Chega, doeu. Vamos ver aqui, ó. Olha aí, ó. O hypado, nazista, família. Nazista, a gente faz o que com o nazista? Deita na porrada, mano. Deixa ele vir aqui na minha direção, que ele vai ver. Mais dinheiro pra sustentar o meu vício. Deixa o nazista vir, tropinha, que agora ele tá lascado. Eu acho que eu tenho... Qual que é o teu nome, Otávio, no jogo, mano? Eu acho que eu tanto sim, mano.
dentro do seu travesseiro. Ó, a bomba, moço. Só os cocos vindo. Mas é Jão, ó, vai deitar quase. De La Cruz quase deitou. Eu não quero matar ninguém, só quero matar o nazista. Meiota. Mas não é o meiota que eu tô caçando. Caramba, cara chato. Olha aí, ó. Era o nazista, tropa. Era o nazista. No meu tab, eu acho que eu tenho você sim, mano. O som desse grave vai tremer minha chave. Ah, ele tá lascado, família. Ele tá lascado. Lascadinho. Deixa eu trombar com ele aqui, que ele vai ver o que é bom pra tosse. Vai aprender a botar um nilézinho. Olha o LED. Que desanima, tropa. Não dá nem pro cara peitar alguém, mano. Olha, matou um cara dos meus. Oh, não. Pode vir que eu deitei ele. Mas todo mundo sabe quem eu quero deitar, né? Pé descalço e poeira. Que era ele. Olha. Ué, o cara já pulou aqui. Maldito velho, mano, quase me matou. Quase me matou, família, ele. Lei colaborasse, mano. Credo! Ave Maria! Já ouviu, bebê? Não! Não ouvi, tropinha. Mataram o alemão antes que eu fosse matar ele. O safado nazista. Fica com coisa de nazista. Mesmo com lag, a gente dá uns capinha. Um capinha, meu Deus. Coisa linda, garoto. Bonito. Satisfatório. Satisfatório, meus peixes. Nossa, agora eu tô meio bonito. Vai ter volta, hein? Vai ter volta, doidão. Tá achando o quê? Tá achando que pode dar capa nos outros assim e ficar impune? Sai dessa cerca aí, se me tiver...
Não deu, família. Ele tá muito protegido ali. Teve com os pés no chão. Oh, meu Deus, e eu acho que era ele, hein, tropinha? Lembrei daquela sexta-feira, é descalço e poeira. Menino que se achava dono da... Fala pra tua mãe, Bronx. Bah, né, meu? Fala o quê, doidão? Não entendi, foi nada. Agora eu tô meio famoso, daquele jeitão, né? Personagem que quer me ver infeliz. Vou deixar lá like pro De La Cruz, pro Caprian, Kainan. Só tem os dois vivos. Acredito no meu time. Fala pra tua mãe, Bronx. Olha, doidão, pega ele. De La Cruz deu triple kill, família. Duas balbal, filho. Aí não é coisa não. Ixi, deixou nem o cara pular da janela, já caiu morto. Torei X1 com meu amigo, ele perdeu duas vezes. Ai, torou o X1 com o rapaz, mas menino. Torou X1, mano. Ah não, tirei não. Torei ficou mais da hora. Torou o X1 ficou mais da hora. Agora toda vez que eu vou chamar alguém pro X1, vou falar assim, bora torar um X1. Vou chamar assim, doidão. E aí? Nossa, a caixa salvou a vida dele, mano. A caixa salvou a vida dele, família. Vai como aqui? Vai, manda emote aí. Nossa, me matou com gel, tropinha. Me matou com gel, botou gel no meu coco. Não acredito. Não acredito nisso, família. Não podemos deixar. Bronx, eu aprendi a bugar pixel nessas caixas da tábua. Safado. Bugador de pixel. Agora eu quero ver. Peguei um colete aqui. Quero ver se ele vai conseguir lá acertar meu peito. Bora. É o LKOS. Ele já matou 4, pelo menos eu tô sendo melhor aí que o nazista, né, tropinha? Ele matou só 4, eu matei 5. Tem um ali de trás da caixa. Que mentira, mano, agora... Não, agora eu fiquei pistola, família. O cara usou o bug do gelo, eu já fiz isso. Ah, que bug do... Jogou o bandeirão do meu time, mas não conseguiu matar. Não pode, mano. Ficar mandando emote sem matar os caras, dá nisso. Tropinha, vou encerrar a live agora. Obrigadão por todo mundo que colou, rapaziada. Tamo junto.
Deixa eu ver quem tá em live aqui, tropinha. Do, da tropa, dos... dos pessoal. Pera aí, rapaziada. Não sai ainda não, que eu vou mandar... vou... mandar uma ideia aí pra vocês, se vocês quiserem brotar lá. Deixa eu procurar aqui. Deixa eu procurar aqui, tropinha. Calma aí. Vou achar alguém aqui, doido. Início. Vamos lá nas lives. Nas lives lá embaixo. Não tá carregando. Tropinha, não tá carregando os ID aqui das pessoas que tem, que tá lá embaixo, mas eu vou mandar o ID do Palace, que sempre ajuda a gente aí, belezinha? Gaceira. Aquela manhã vazão. Tropinha, vê se... se vocês acham o ID aí de uma pessoa que tem uma pessoa, uma só na live, duas, uma pessoa que tem, vocês veem que tá empolgada, porque o meu não tá carregando, rapaziada. Não sei, ah, acho que agora vai. Agora, acho que agora vai. Peraí, peraí, vamos achar um ID aqui legal pra nós invadir, tropinha. É porque tem muita live do Só Resenha, tropa. No Só Resenha não... não pilho não ir lá por enquanto. Não, Só Resenha não. E Bruno, cheguei, meu Zu, e a live acabou. É, mano, é porque hoje tem X-treino, daí acaba mais cedo a live mesmo. Ah, tropinha, não consegui achar, mano. Não carrega aqui, só tá mostrando... acho que agora vai. Tá mostrando umas pessoas com mais de 100 pessoas, mano. Será que todo mundo tá com mais de 100 pessoas? É isso mesmo? Não, tropa, vou mandar o de alguém que eu conheço mesmo, porque... desconheci talça aqui. Peraí, já vou colar pra vocês. Daí, se vocês puderem, rapaziada, cola lá, fala que veio pelo Bronx. Vai ajudar demais. Tamo junto, família. Vou mandar aí, peraí. Vou flodar aí, vocês vai lá, tropinha. Esses treinos todo dia. Não, é só segunda, quarta e sexta, mano. Aí, tropinha, vou encostar lá na live dele, hein? Encosta lá e fala que veio pelo Bronx. Tamo junto, rapaziada. É nóis, brigadão. E brigadão por quem vai colar lá também, dar essa moral, beleza? Tamo junto, rapaziada. É nóis. Pra você, amanhã, às